Estou aqui com os brindes que os parceiros mandaram para cada uma das participantes. E o cartãozinho que eu preenchi o nomezinho das meninas, eu coloquei aqui num saquinho. É, essa máscara aqui, ó, que a Estronda forneceu para cada participante, eu vou embrulhar quando eu chegar lá, que tá aqui o saquinho. E, gente, eu acho que eu vou ter um pouquinho de trabalho para poder levar isso tudo, porque ainda tem, ó, a palha italiana aqui do Sonho Meu Doces e Salgados, gente, ó. Ela faz por encomenda, se vocês quiserem, ó, pegar o contato. Eu vou deixar na descrição desse vídeo todos os parceiros que estarão conosco nesse evento. Chegando lá, eu conto tudo pra vocês, tá bom? Deixa eu contar uma coisinha pra vocês, gente. Nós estamos tão ansiosos porque nós estamos planejando esse evento, né? Se conhecer isso já tem mais de um mês, então vocês podem imaginar o nível de ansiedade que a gente tá, né? Então chegou o grande dia. Muitas meninas têm me respondido lá no Instagram que têm estado feliz com as nossas conquistas, gente. Sem vocês nada disso seria possível, então tô muito grata a todo mundo que tem nos ajudado, tem compartilhado. Então assim, gente, muito obrigada de verdade, tá bom? E pode deixar que também tô gravando vlog, tá? Vou tentar gravar o máximo de coisas pra vocês e também vou mostrar pra vocês no Instagram em tempo real, tá bom? Eu já tô chegando aí, eu não sei como é que vai ser lá, na hora que eu chegar, mas eu já vou tentar chegar gravando pra mostrar pra vocês, tá bom? E o restaurante que a gente vai é no La Mole, aqui do outro lado de Nova Iguaçu, na perto da Caracol, se eu não me engano. Eu não sei exatamente onde é, mas a referência é próxima à passarela Caracol, tá bom? Gente, ó, e o desafio vai ser sair daqui com essas caixas do carro. Mas vamos lá, o motorista tá deixando eu aqui dentro já, no estacionamento. Aí vai ficar um pouquinho mais fácil. Gente, acabei de chegar aqui no restaurante, ó, La Mole. Aí vamos lá, gente, entrar com essas caixas aqui. Acabei de entrar dentro do restaurante, gente. Já fui super atendida por aquela mocinha ali, ó, lá na recepção. Gente, eu ia entrando gravando, mas eu acho que eu não gravei, não apertei o dedo, sei lá, acho que é falta de experiência. Mas tô dando continuidade ao vlog aqui pra vocês. Cheguei, fui a primeira a chegar. Aí eu conversei com o Luiz, que é amigo da Priscila, uma das integrantes do nosso encontrinho, né? Aí ele vai colocar mais uma mesa lá, porque eu acho que vai ter bastante coisa. Eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Meninas, olha quem acabou de chegar aqui, a Fernanda, das integrantes do nosso Lares da Baixada. Eu vou deixar o Instagram dela aqui, é Sweet Home by Fê, pra vocês irem lá seguir e conhecer ela, tá bom? Que acabou de chegar aqui, gente, esse balão personalizado, escrito Lares da Baixada. Deixa eu chegar pra cá. Gente, olha que coisa linda. E a mesa tá ficando muito linda, gente. Tem mais meninas chegando agora, trazendo o restante dos brindes. Meninas, olha, Jô chegando, Lohana. Dá oi, meninas. Meninas, já estão chegando aqui, ó, o restante do pessoal. Eu vou mostrar pra vocês uma pessoa super especial. A Pri, ela tem um canal. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Pri, a Priscila, tá bom? Tô aqui participando do canal da minha amiga. Isso, gente.
gente, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o canal dela pra vocês irem lá conhecer, tá bom? Vila Belinha. Ela é uma fofa, ela Ela que é maravilhosa, uma fofinha, gente. Pensa numa pessoa maravilhosa, eu já falei isso pra ela. Ela é aquele tipo de gente que a gente quer conhecer, a gente quer ver de perto, quer abraçar, porque ela é uma fofa, fofa, fofa. Obrigada por me ajudar, tá bom, meu amor? Acabamos de chegar aqui mais meninas, faltavam 7 meninas, aí agora chegou mais duas. Vou mostrar elas pra vocês, tudo bem? Tudo bom? Dá um oi aqui pro meu vlog. Vem! Cadê ela? Aqui. Oi, amor. Oi, tudo bem? Dá um oi aqui pro meu vlog das meninas. Oi. Agora falta pouca gente, agora falta 5 meninas, aí vamos ver, gente. Meninas, estou aqui com a Tamires, uma fofa. Eu já tive a oportunidade de conhecer ela no primeiro encontrinho. Foi ótimo. Foram 5 meninas, foi maravilhoso, né? E agora essa oportunidade do encontrinho maior, que olha que coisa legal. Arrasou, gente, muito maravilhoso. Encontrei maravilhoso, estar com as amigas de novo. É, e gente, eu tô com um canal aqui novo, né? Novo não, é a primeira vez que eu criei o canal. Mas a Tamires aqui, ó, já tem um canal, né? Ah, eu acho que tem uns 4, 5 anos pra fazer. Então, gente, o canal dela fala de coisinha de casa, fala de receita. Fala de visitar, receita, faxina, de casa, cabelo, maquiagem, tudo. Isso aí. Tudo que a gente gosta. É verdade, tudo que toda dona de casa gosta, né? Ah, eu queria convidar vocês pra irem lá conhecer o canal dela. Vou deixar o Instagram dela aqui também pra vocês irem lá conhecer e acompanhar. Como esse mundo é pequeno, eu conheci a Tamires, aí eu fiz os stories, né? Da primeira vez que a gente se encontrou, a minha irmã já acompanhava ela no canal. É, aí ela foi falando, gente, eu conheço aquela menina, você conheceu ela? Então, muito gente. Muito fofa, mandou um beijo, maior carinho. É, manda beijo pra ela também. Beijo, Rose. Rose, ó, esse beijo é pra você. Apresentar pra vocês a Jéssica, vem fazer a cobertura do nosso evento aqui, Lares da Baixada. Eu vou deixar o Instagram dela aqui, é Estúdio Fotomóvel. Jéssica, obrigada. Obrigada a você, você é muito simpática. Foi uma boa. Agora eu dei uma paradinha aqui, gente, são 3 horas da tarde e agora que eu vou comer. Eu escolhi um arroz à piamontese, uma carninha a um molho madeira e uma saladinha também, não tô com muita fome. Tô tão ansiosa, gente, com esse evento. Temos aqui, ó, a Ecovillage Nilópolis presenteando a cada um. Temos aqui também, ó, essas canecas com a nossa logo, Lares da Baixada, coisa mais linda. Isso daqui foi um presentinho da gráfica Universo Master, que presenteou as meninas. Temos também aqui, gente, esse bolo no pote da doceria da Paty. Gente, eu estou super ansiosa para degustar esse bolo aqui, ó. Coisa mais fofa. Temos mimo também, ó, da Madame Lolita, presenteou a cada uma com um mimo. E esse kit aqui, ó, vai ser um kit para sorteio. Temos também, gente, esse doce gourmet aqui da doceria Raiz. Tivemos também participação aqui, ó, dessas palhas italianas, da Sonho Meu Doces e Salgados. Ó, tem aqui o contato, o Instagram, vou deixar passando aqui para vocês verem, tá bom? Também aqui, gente, ó, MB Boutique Sex, isso aqui é lingerie. Temos também aqui, ó, essa bolsa incrível da Chique Realce, vai ser um sorteio aqui pra gente. Chique Realce aqui participando do nosso evento. Temos aqui, ó, Supra Alimentos, presenteando a todas com essa caixinha aqui de tempero. Temos também tempero Mexia, ó, mandou sacolinha, uma pra cada uma, mandou mimo pra todas. Temos a Empório Verde, aqui presenteando também, fazendo presença. Temos esse temperinho aqui, ó, da Praticidade, da Lulima, de alho e cebola, gente, isso aqui deve ter uma delícia. É, temos isso aqui também, ó, mimos com biscuit. Gente, olha que carinho. Olha esses talheres aqui, que maravilhoso. Gente, eu achei incrível, ó. Espátula de bolo. Ó, temos aqui também, ó, Te Vejo no Espelho. Presenteou a todas com um esmalte. Com cores variadas, né? Gente, coisa mais linda, né? Ó, temos também a Estronda, marcando presença aqui no nosso evento.
Temos também aqui, ó, espadas sobrancelhas. Gente, olha que plaquinha linda. Eu já gostei muito, ó. Espadas sobrancelhas de Nilópolis está aqui marcando presença com a gente. Temos também a costurinha da Nanda. Mandou esse mimo aqui para sortear pra gente. Temos também o brownie da Fê. Ó, gente, olha que capricho. O brownie da Fê é uma integrante aqui do nosso grupo. Também, ó, a brigadeirinha da Tami, que presenteou a gente com esses brigadeirinhos de mesa, ó. Temos também, ó, Stephanie Makeup, curso de automaquiagem, maquiagem profissional. Ela também trabalha fazendo maquiagem pra fora, ó. Aqui tá o Instagram dela, pra vocês irem lá conhecer, tá bom? Olha como ficou bonita essa mesa, gente. Temos aqui a Tamir fazendo stories. Pri, fotógrafa. Eles fizeram tudo aqui com tanto capricho, ó. Até logo a gente tem do nosso encontrinho, ó. Cada uma tem uma logo diferente pra identificar. Ó, que coisa linda. Um pouquinho para poder vir aqui finalizar esse vlog para vocês, contar um pouquinho de como foi o evento. Eu estou assim sem palavras, meninas são maravilhosas, um doce de pessoa. Foi assim um momento único que a gente passou lá, incrível, vai ficar para memória, gente, foi maravilhoso mesmo. E eu queria também agradecer a todos os parceiros, tá? Por terem estado conosco nesse primeiro encontrinho. Muitos eu creio que vão estar conosco mais pra frente, que alguns já falaram que vai estar com a gente. Então, assim, a gente tá muito feliz. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Peço que vocês cliquem no gostei pra poder me ajudar na divulgação do vídeo. Se inscreva no canal se ainda não se inscreveu e ative o sininho, porque aí o YouTube vai notificar você quando eu postar vídeo novo por aqui. Se inscreva também no meu Instagram, é @lenicoura, lá eu posto tudo em tempo real quando tem um evento ou alguma coisa assim muito diferente, tá bom? Me deixa também nos comentários se vocês gostam desse tipo de vídeo, de dia a dia, de se arrume comigo, de vlog, tá bom? É muito importante ter esse feedback de vocês pra eu estar sempre trazendo conteúdo que vocês gostam também de assistir. E é isso, agora eu vou tomar um banho pra descansar, tá bom? Um beijo! E até o próximo vídeo. Tchau!